Olá, meus amigos e minhas amigas. Vamos a mais um simulado com questões que mais caem na prova teórica do Detran. Inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para não perder o próximo vídeo. Dê um like para ajudar o canal e a vocês a crescerem juntos. Obrigado. Vamos iniciar o nosso simulado. Questão de número 1. Conduzir bicicleta em passeios onde não seja permitida a circulação desta constitui infração de natureza. Letra A, média. Letra B, grave. Letra C, leve. Letra D, gravíssima. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra A, média. Vamos à próxima questão. Questão 2. O cinto de segurança é obrigatório em todas as vias do território nacional para. Letra A, somente para o condutor. Letra B, condutor e passageiro do banco dianteiro. Letra C, condutor e passageiro dos bancos dianteiros e traseiro. Letra D, condutor e passageiro do banco traseiro. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Perdão, letra C. Condutor e passageiros dos bancos dianteiro e traseiro. Vamos à próxima questão. Questão 3. A placa de regulamentação, aqui temos a placa, indica que, letra A, não há bicicleta em circulação naquele trecho da via, de via. Letra B, não é permitido estacionar bicicletas junto ao meio-fio da calçada. Letra C, é preciso tomar cuidado com as bicicletas em circulação. E letra D, o trânsito de bicicletas é proibido. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra D. O trânsito de bicicletas é proibido. Veja que tem uma placa de regulamentação proibindo o trânsito de bicicletas. Aqui é uma proibição. Traço aqui, em diagonal, significa proibir. Vamos à próxima questão. Questão 4. O condutor no trânsito deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas adotando uma postura adequada, sendo: letra A, cuidadoso e atento. Letra B, cuidadoso e ousado. Letra C, agressivo e rápido. Letra D, decidido e agressivo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Cuidadoso e atento. Veja que as outras alternativas sempre têm uma palavra que não condiz com a postura do condutor. Postura adequada. A letra B, ousado, está errado. A letra C, agressivo também, está errado. E aqui, agressivo, de novo, também está errado. Vamos à próxima questão. Questão 5. Em caso de acidente com o veículo transportando produtos inflamáveis, o procedimento correto do condutor é: letra A, providenciar o mais rápido possível o escoamento do produto. Letra B, sinalizar o local com tochas de fogo. Letra C, isolar o local. E letra D, efetuar primeiramente a limpeza da pista. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C, isolar o local. Questão 6. O que pode ser utilizado para arrefecimento nos veículos? Letra A, e válvula termostática. Letra B, A e combustível.
Letra C, ar e água. E letra D, ar e bomba d'água. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. A e água. Esses dois componentes é que podem ser utilizados para arrefecimento. Arrefecimento nos veículos. Arrefecimento significa o resfriamento do motor. Vamos à próxima questão. Questão 7. O conjunto de leis que regulamenta o nosso trânsito é: letra A, o Sistema Nacional de Trânsito; letra B, o Código de Trânsito Brasileiro; letra C, o Código Nacional de Habilitação; e letra D, o Sistema de Veículos Automotores. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, o Código de Trânsito Brasileiro, que é o CTB. Vamos à próxima questão. Questão 8. Utilizar a placa de identificação em desacordo com as especificações e os modelos estabelecidos pelo CONTRAN é infração de natureza. Letra A, gravíssima, com 5 pontos na carteira. Letra B, grave, com 7 pontos na carteira. Letra C, leve, com 3 pontos na carteira. E letra D, média, com 4 pontos na carteira. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, média, com 4 pontos na carteira. Aqui uma observação nessa questão, que se o candidato não estiver na dúvida de marcar a correta, que é a média, ele pelo menos ele pode eliminar. Veja que quando fala em gravíssima, não pode ser 5 pontos. Aqui já está errado. 5 pontos. Aqui no caso seria 7 pontos. Aí já elimina a primeira, aqui a letra A. A letra B também está falando que é a grave com 7 pontos. Não é 7 pontos, é 5 pontos. Então já elimina também a letra B. Aí ficou entre a leve e a média, né? A leve com 3 pontos, está certo, e a média com 4 pontos na carteira. Mas, de acordo aqui com a questão, é a média com 4 pontos na carteira. Vamos à próxima questão. Questão 9. No trecho de rodovia dentro de áreas urbanas, o condutor deve, letra A, não se importar com as situações locais, pois a rodovia é preferencial. Letra B, manter a mesma velocidade, mas não fazer ultrapassagens nesse trecho. Letra C, utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Letra D, manter a mesma velocidade com que vinha dirigindo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Questão 9. No trecho de rodovia dentro de áreas urbanas, o condutor deve, letra A, não se importar com as situações locais, pois a rodovia é preferencial. Letra B, manter a mesma velocidade, mas não fazer ultrapassagem neste trecho. Letra C, utilizar a velocidade compatível com as condições locais. E letra D, manter a mesma velocidade com que vinha dirigindo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, utilizar a velocidade compatível com as condições locais. Questão 10. É sinalização que pode ser usada durante o dia ou à noite, em caso de acidente. Letra A, galhos de árvores. Letra B, pedaços de madeira. Letra C, capô erguido do veículo. E letra D, triângulo de segurança. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, triângulo de segurança. Questão 11.
A desobediência ao sinal vermelho ou a parada obrigatória é uma infração gravíssima que será punida com letra A, multa e remoção do veículo. Letra B, multa apenas. Letra C, multa e apreensão da CNH. E letra D, multa e apreensão do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, multa apenas. Cuidado aqui, né, nesta questão, devido à palavra apenas. Essa apenas aqui é apenas para prejudicar o candidato. Aqui é uma pegadinha. Mas realmente só existe mesmo a multa na desobediência ao sinal vermelho ou a parada obrigatória. É uma infração gravíssima, sim. Agora será punida somente com multa. Vamos à próxima questão. Questão 12. Um candidato, obtenção da CNH, foi aprovado nos exames de habilitação e recebeu a permissão para dirigir ao final de um ano, tendo cometido uma infração de natureza grave, ele, letra A, receberá a CNH e a multa correspondente à infração. Letra B, terá de reiniciar todo o processo de habilitação. E letra C, será submetido a curso de reciclagem. Letra D, manterá a permissão para dirigir por mais um ano. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. Terá de reiniciar todo o processo de habilitação. Questão 13. Estacionar o veículo no passeio calçada ou sobre a faixa destinada a pedestre é infração de trânsito com penalidade de multa e é considerada, letra A, leve, letra B, grave, letra C, gravíssima e letra D, média. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, grave. Aqui, importante aqui uma dica, sempre que aparecer em questões falando sobre estacionar veículo, se a questão falar que é sobre, aqui a palavra sobre aqui, ó, é grave. Falou sobre é grave. Se falar também a mais de, se falar a mais de tantos metros do alinhamento da calçada, também é grave. Então lembre, a mais de e sobre. Agora, se falar a menos de, aí já não é grave. Já vai ser uma média. Mas aqui o sobre e o mais de é grave. Vamos à próxima questão. Questão 14. Quando o motorista estacionar junto de hidrantes de incêndio devidamente identificados, terá como medida administrativa, aqui é no artigo 181 do CTB, no inciso 6º. Letra A, recolhimento do CRLV. Letra B, retenção do veículo. Letra C, remoção do veículo. E letra D, recolhimento da CNH. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, remoção do veículo. Questão 15. Um dos requisitos necessários, dentre outros, para obter a Carteira Nacional de Habilitação CNH é: letra A, ter concluído o ensino médio. Letra B, estar matriculado no ensino fundamental. Letra C, ter concluído o ensino fundamental. E letra D, saber ler e escrever. Vejam a questão.
E a alternativa correta é a letra D. Saber ler e escrever. Esse é um dos requisitos necessários. Agora, ter concluído o ensino médio não é requisito. Não precisa ser do ensino médio também, não precisa estar matriculado no ensino fundamental, nem precisa ter concluído o ensino fundamental. Além do saber ler e escrever, tem outros requisitos. É bom vocês ver direitinho os outros requisitos que podem cair em provas. Questão 16. Nos termos do artigo 293 do CTB, a penalidade de suspensão ou de proibição de se obter a permissão ou habilitação para dirigir veículo automotor tem a duração de: letra A, 3 meses a 5 anos. Letra B, 3 meses a 4 anos. Letra C, 2 meses a 4 anos. E letra D, 2 meses a 5 anos. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D. 2 anos, perdão, 2 meses a 5 anos. Questão 17. É dever de todo condutor de veículo, letra A, nas vias urbanas, deslocar com antecedência o veículo para a faixa mais à direita da via quando for entrar para a esquerda. Letra B, circular com o veículo somente pela faixa da direita. Letra C, portar e exibir, quando solicitada pela autoridade de trânsito, os documentos exigidos por lei ou regulamento. Letra D, ultrapassar outro veículo em movimento somente pela direita. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, portar e exibir, quando solicitado pela autoridade de trânsito, os documentos exigidos por lei ou regulamento. Questão 18. O órgão máximo normativo do Sistema Nacional de Trânsito é: letra A, o Departamento Nacional de Trânsito, o DENATRAN. Letra B, o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN. Letra C, o Ministério da Justiça. Letra D, o Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, o Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN. Falou normativo, vem de normas. Então, é o Conselho Nacional de Trânsito, é quem faz as normas de trânsito, faz as leis. Vamos à próxima questão. Questão 19. Os departamentos de estradas e rodagens são órgãos. Letra A, normativos do Sistema Nacional de Trânsito. Letra B, executivos do Sistema Nacional de Trânsito. Letra C, com jurisdição em todo o território nacional. Letra D, normativos do Conselho Nacional de Trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, executivos do Sistema Nacional de Trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 20. A cópia fotostática ou a fotocópia da Carteira Nacional de Habilitação. Letra A, são válidas se substitui o documento original quando autenticadas em cartório. Letra B, são inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito do seu portador de dirigir. Letra C, são válidas quando apresentar junto com o documento de identidade do portador e os documentos do veículo. E letra D, são válidas quando apresentar junto com o documento de identidade do portador. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra
Letra B. São inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito de seu portador de dirigir. Veja que nem a fotocópia ou a fotocópia fotostática, que é sinônimo de fotocópia, não pode ser substituída, mesmo que seja autenticada em cartório. Tem que ser a original. Tem que ser a Carteira Nacional de Habilitação, a CNH original. Vamos à próxima questão. Questão 21. Ao começar a fazer uma curva, uma das atitudes corretas a seguir é: letras A, acelerar gradativamente; letra B, movimentar bastante o volante; letra C, reduzir a marcha; letra D, reduzir a velocidade. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, acelerar gradativamente. Vamos à próxima questão. Questão 22. De acordo com os sinais sonoros abaixo relacionados, marque a resposta que corresponda à determinação do agente em parar o veículo. Letra A, um silvo breve; letra B, três silvos breves; letra C, dois silvos breves; letra D, um silvo longo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, dois silvos breves. Questão 23. Caso você esteja realizando uma ultrapassagem e vier outro veículo em sentido contrário, é uma atitude correta a se adotar? Letra A, não aumentar a velocidade; letra B, não tentar abortar a ultrapassagem; letra C, deslocar-se para o centro da via o mais rápido possível; letra D, trafegar no acostamento contrário. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, não aumentar a velocidade. Questão 24. O TWI pode nos ajudar a frear. Letra A, frear de forma mais segura, pois impede o travamento das rodas; letra B, saber quando devemos substituir os pneus do veículo; letra C, saber quando devemos substituir os amortecedores; e letra D, saber quando devemos trocar o óleo de freio. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, saber quando devemos substituir os pneus do veículo. Lembre-se, TWI, TWI, é sobre os pneus do veículo. Lembre-se dessas três letras aqui, TWI, quando devemos substituir os pneus do veículo. Questão 25. A manutenção preventiva do veículo ajuda a combater, entre outros: letra A, a emissão de gases poluentes ao meio ambiente; letra B, a manutenção da pintura do veículo; letra C, as doenças do aparelho locomotor; letra D, a falta de fiscalização dos veículos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, a emissão de gases poluentes ao meio ambiente. Questão 26. A utilização de aparelho celular ao conduzir veículo é proibida, pois a letra A, afeta a coordenação motora do condutor; letra B, pode provocar perda de atenção e risco de acidente; letra C, interfere nos equipamentos eletrônicos do automóvel; e letra D, aumenta a perícia do condutor.
Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Pode provocar perda de atenção e risco de acidente. Questão 27. Jorge possui pouca experiência na condução de veículo, não soube como reagir em uma situação de emergência e acabou causando um acidente de trânsito. Neste caso, a falha cometida por Jorge está relacionada a: letra A, imperícia; letra B, desatenção; letra C, imprudência; e letra D, precipitação. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. É a letra A. Imperícia. A palavra imperícia significa a pessoa não está bem prático, ainda não tem a capacidade e a experiência. No caso aqui, ele tem pouca experiência. Ele não tem experiência total na condução do veículo. Então, ele cometeu uma imperícia. Questão 28. Uma boa sequência no atendimento ou auxílio inicial em caso de acidente de trânsito é: letra A, movimentar a vítima, conversar com a vítima, sinalizar o local; letra B, localizar as vítimas, examinar as vítimas, proteger as vítimas; letra C, pedir ajuda das pessoas, movimentar a vítima e acionar o socorro; e letra D, garantir a segurança, pedir socorro, controlar a situação. Vejam a questão. Aqui é uma boa sequência no atendimento. É o atendimento, o auxílio inicial. A alternativa correta é a letra. É a letra D. É garantir a segurança, pedir socorro e controlar a situação. Questão 29. Quando ingerir bebida alcoólica, o condutor deve: letra A, dirigir redobrando os cuidados; letra B, esperar por algum tempo até que o efeito diminua; letra C, solicitar que outra pessoa habilitada dirija o veículo; letra D, dirigir somente se estiver acompanhado. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Solicitar que outra pessoa habilitada dirija o veículo. Questão 30. Contribui para preservação do meio ambiente. Letra A, a manutenção preventiva dos veículos; letra B, o uso cotidiano de combustível aditivado; letra C, a preservação do sistema de suspensão do veículo em bom estado; letra D, a manutenção do nível de fluido dos freios abaixo, de freios baixo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, a manutenção preventiva dos veículos.